flooded with snakes. Fala aí galera, beleza? Aqui fala Rodrigo X Gaming com mais um trailer aí de um game, né, da DC. E vamos acompanhar e ver esse trailer aí do Esquadrão aí Suicida. Bora lá, ver esse trailer aí magnífico aí do Esquadrão. Deixa com a gente. Ei, Boomer! Solta o fogo de supressão! Grita, Harley! Meus ouvintes já estão dormindo desde aquela última fusarca. Que isso? É ressaca na sua terra? Creio que consigo traduzir. O Boomerang sofreu uma concussão do inimigo que você errou em nosso último confronto. Seus dentes são mais afiados que seus olhos, tubarão. Eu nunca erro. Ah, claro, a gente já sabe. Você só fala isso. Força, tarefa X. O Alvo-Alfa tá exposto. Parem de enrolar e vão para o Metrópolis Green Hotel confrontar ele. Antes que eu arrume mais um motivo pra explodir a cabeça de vocês. Merda. Profissional. Olha, isso podia tirar uns anos da minha querida sentença. Isso tá me lembrando de alguma coisinha. Ah, é! O tal do alvo alfabista da Waller. Quem a gente devia tá matando mesmo? Olhem, é o Super-Homem. O poderoso Super-Homem salvou aquele piloto. Oh, que exibido. Sai fora, coitinha! A gente tá em uma missão de assassinato super secreta aqui! Não! Não! Então, já sabemos quem é pra matar? Ah, merda! Traces, did you ever think of him rock a microphone like that? There, boy, it would still stay free. Big things happen every time we meet, like a track team. É, você não devia ter feito aquilo, tubarão.